Olá, bem-vindos ao Ginasticando com as Estrelas de hoje. Gente, é um prazer estar com vocês aqui mais um dia na TV Cinec, né? Meus agradecimentos à equipe aqui da TV Cinec, né, que nos assessora e sempre nos ajuda aqui. Hoje a gente tem bastante coisa, né? Tá muito bacana. E eu queria começar fazendo alguns comunicados, né? Jerusa Celestino, né, que está participando do Desafio Menos 20, né? Está em tratamento médico, então foi suspensa a atividade dela devido a um problema de hemorragia e tudo mais, então está suspenso o desafio por enquanto. Nós vamos retomar ele, tá, com ela junto e mais algumas pessoas, né, que ainda estão sendo reformulado, assim que ela finalizar, gente, o tratamento, tá? Saúde em primeiro lugar, então tá dado o recado. Eu quero mandar meu beijo aí pro Marcos Túlio, né, o professor aí que está nos assistindo, muito obrigado pela sua companhia, né? Vai ser um prazer imenso estar com vocês aí em outubro, né, fazendo a cobertura do ENAF. E eu queria agradecer já antecipadamente esse convite, né, que é assim, uma grande honra, né, ser convidada para fazer a cobertura deste evento, né, que vai acontecer provavelmente Poços de Calda, né, ainda não recebi a agenda completa. E desde já, professor Marcos, já fica o convite para que o senhor venha no programa Ginasticando com as Estrelas. Falar um pouquinho desse trabalho que você faz aí há bastante tempo, né? E aproveitando que eu estou falando de professor e de trabalho da nossa área, gente, aula toda semana aqui no Ginasticando com as Estrelas. Então, toda semana nós teremos aqui aula ao vivo para que vocês façam aí da sua casa. Então, vai arrastando aí o sofá para o lado, a mesa, vai arrumando o seu espaço, que a gente vai toda semana mostrar para vocês alguns exercícios que você pode fazer em casa. Então, saúde em forma, sem sair de casa, gente. É tudo de bom. É a nossa proposta e eu sei que você vai gostar. E agora, né? Daqui a pouquinho eu tenho aí a Bianca, que vai estar fazendo aí uma atividade para o Dia das Mães, né? Surpresa, ela está ali preparando o material dela. E já já vocês vão acompanhar dicas da Mia aí. E agora eu quero falar para vocês de um trabalho maravilhoso, tá, que o programa da Ginasticando com as Estrelas fez durante o ano de 2015, que foi a cobertura da semana estudantil da Unip, da Faculdade Unip, Unip Marquês. E nós fizemos uma gravação muito bacana lá, né, na cobertura desse evento. Queria agradecer, inclusive, a professora Heide, que vai estar aqui conosco agora no próximo mês, né, com o Momento FIEP, e que fala um pouquinho desse trabalho que ela faz, né, na semana estudantil, né, na semana de educação física da Unip. Vamos, então, tá pronto esse vídeo, André? Podemos soltar? Com vocês, então, Semana Acadêmica da Unip. Oi, eu estou aqui com o Sérgio Lima, na Unip, fazendo a cobertura da Corrida Vertical, e o Sérgio ganhou hoje primeiro lugar na categoria acima de 50 anos. Qual é a sensação, Sérgio? É bacana, é a segunda vez que eu participo, né? Eu acho que é legal para no sentido de incentivar as pessoas a praticar atividade física. No dia a dia, você está fazendo educação física, certo? Sim. No dia a dia, você tem esporte assim, certinho, duas vezes por semana? Não, eu não tenho, porque eu não sou da área de educação física, eu sou de tecnologia da informação. Mas está no curso de educação física. Eu estou fazendo física, porque eu gosto muito de esporte. Sempre que dá, eu procuro correr, nadar, essas coisas. Maravilha, gente. Olha, isso é exemplo para quem faz atividade física e reclama ou não faz com muito empenho, né? Saber que uma pessoa com 50 anos consegue... 50 não, certo? Tem 60. Isso. Saber que uma pessoa de 60 anos pode fazer atividade física e competir também, né? É um grande exemplo. Parabéns, Sérgio. Muito obrigado. É professor da IEMB Morumbi, que trabalha com massagem, técnicas de relaxamento corporal, veio aqui prestigiar o evento na Unip, né, professor? Seja bem-vindo. Olha, eu que agradeço mais uma vez. Parabéns pela presença de vocês aí, fazendo toda a cobertura do evento. A gente que agradece, né, estar sempre aqui com ele, participando, né, sempre tendo o prazer da participação dele. Professor, esse é o segundo ano de evento aqui, né? O ano passado você também participou também incentivando? Na verdade, assim, como eu sou delegado, da FIEP, da São Paulo, a gente faz o apoio. Então, além da divulgação, divulgando aí a atividade de educação física. E a FIEP, então, estando presente através da minha pessoa, representando a FIEP Mundial.
Gente, essa é uma iniciativa maravilhosa porque é totalmente diferente. Uma corrida vertical, corrida em escada dentro de uma universidade, que é uma forma excelente de incentivar aí o esporte, a educação física, principalmente, né? Porque, inclusive, o pessoal da educação física que organizou, né? Além de ter sido a educação física que organizou, né? Nós tivemos participantes de outros cursos. Então, dá visibilidade, porque parte, a corrida inicia numa praça de alimentação, onde todo mundo vai estar prestigiando, né? Então, foi bastante interessante a corrida. E a FIEP está de parabéns, né? Sempre incentivando o esporte de boa qualidade, né? Parabéns mais uma vez, professor, muito obrigado. Nós que agradecemos e parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. Fantástico. Isso. E agora o professor José Roberto Fortes, que é o responsável pela organização da Corrida Vertical aqui na Unip, pelo segundo ano, vai falar para a gente um pouquinho como que é organizar um evento desse. Bem-vindo, professor. Obrigado, eu agradeço. Agradeço a presença de vocês, engrandecendo ainda mais, né, o nosso evento. É sempre um prazer. Graças a Deus, no segundo ano consecutivo, a professora Heidi abraçou a ideia e a gente veio mais uma vez aqui poder fazer esse evento buscando qualidade de vida, incentivando a galera a estar praticando atividade física. Esse ano foram 420 inscritos, né? 420 inscritos. Então, aumentou bastante em relação ao ano passado. Aumentou um pouco em relação ao ano passado. E conseguimos ter mais pessoas de outros cursos, não só educação física, participando do evento. Isso é muito bom, né? E assim, o que você acha que fica de positivo desse evento específico para o próximo? Eu acredito que a mensagem de praticar atividade física, indiferente do local que ela é praticada, que é mais sacrifício você subir uma escada, mas mostra que você tem uma vertente dentro da educação física mais no seu leque para poder trabalhar um pouquinho mais. Isso a gente deixa de mensagem, como é um evento feito com a educação física, mostrar para os profissionais que estão chegando no mercado, estão se formando no sétimo, oitavo semestre, que ele tem mais um leque aí para poder abrir e conseguir alguma coisa no mercado de trabalho. É um bom incentivo, né? Fazer coisas diferentes. Esse evento ele serve exatamente para isso, né, professor? Esse é o nosso parabéns, ideia. Viu? Eu excelente agradeço. Organização, a gente estava show de bola, vocês vão conferir nas cenas dos participantes, a forma que eles se comportaram durante o evento, na premiação, o evento, olha, tá de parabéns, professor, estava lindo, maravilhoso. Eu agradeço, esteja sempre convidado no nosso evento, vamos continuar mantendo contato, porque estamos juntos trabalhando pela grandeza do esporte. Muito obrigado, professor. Eu agradeço. E agora eu vou conversar com o Dino Maia, que é o DJ que animou essa corrida vertical, né? E é um também dos patrocinadores aqui do evento, né? Bem-vindo, Dino. Obrigado. Como que é essa coisa assim de colocar o professor de educação física já é animado por natureza, né? Eu sou formado em educação física. Olha só, gente. E ainda com uma musiquinha melhor ainda, né? Une o útil ao agradável, né? Eu sou da área de educação física há mais de 25 anos. Mas já sou DJ desde garoto, né? E sou formado DJ em produção musical. E hoje, além da área de educação física, eu tenho uma empresa que se chama LED Soluções e Eventos, que trabalha com eventos sociais e corporativos. Ah, você faz a parte social também. Ah, as festas de casamento, aniversários e os eventos corporativos. Nós fazemos. E você faz umas mixagens lá personalizadas? Porque professor de educação física, a gente usa muita música para dar aula. Música é o que embala no dia a dia o nosso trabalho, né? E é interessante esse trabalho de música, de remixar, é um trabalho, uma área que você atua bastante? Atuo bastante, faço mensagens personalizadas para algum tipo de evento, seja ele social ou corporativo, aqui mesmo, eles me pedem algumas músicas alinhadas com a galera de educação física, né, que são músicas mais animadas, batidas mais que agitam mais a galera, então assim, deixa um clima um pouco mais animado. Gente, já vou arrumar trabalho para ele, vou pedir para ele fazer o fundo musical desse vídeo, né? Fechou? Ah, com certeza. Maravilha. É o maior prazer que eu faço o fundo musical. Maravilha, então. Fechado, então, Dino. Muito obrigado pela sua participação. Eu que agradeço a oportunidade aqui, tá? Mas hoje é o segundo ano que eu estou aqui com o pessoal e estar aqui com vocês a primeira vez, espero... Estar aqui o ano que vem de novo, né? Ah, eu também, com certeza. Gente. Se deixar, não convida que eu venha. Já está convidado e a gente vai estar aqui de novo, né? E agora a gente vai fechar com chave de ouro, nada mais nada menos do que a idealizadora da Corrida Vertical, a minha querida Heidi Angélica, né? Delegada da FIEP e responsável por esse projeto maravilhoso aqui no Unip.
Muito obrigada pelo convite, Raide. É sempre um prazer trabalhar com você. Um pouquinho para a gente dessa experiência da corrida vertical. Como é que surgiu esse projeto? Dentro do curso de Educação Física, nós temos uma disciplina que chama Organização de Eventos e uma outra disciplina que se chama Ergonomia e Ginástica Laboral. Né? Essa disciplina de Ergonomia e Ginástica Laboral, ela tem por objetivo maior a promoção da qualidade de vida do trabalhador dentro do ambiente de trabalho. E aqui nós temos 20 mil alunos. Né? E a gente percebe a cada dia, principalmente aqui em São Paulo, o aumento do sedentarismo. Né? E a gente sabe hoje que o mínimo que você faz de movimento durante o dia já tem uma promoção da sua melhoria da qualidade de vida. Então, juntamente com um ex-aluno, que hoje é meu parceiro, né, professor José Roberto Fortes, nós tentamos chamar a atenção, né, dessas pessoas, porque nós temos aqui uma dificuldade muito grande com os elevadores. Então, nós temos filas gigantescas na unidade, porque as pessoas querem subir para os andares. Nós temos 8 andares aqui, e elas querem subir de elevador. E aí, através do curso de Educação Física, nós tivemos essa ideia de fazer uma corrida vertical, na qual o objetivo é que a pessoa consiga chegar até a quadra, que fica no 8º andar, andando, correndo, enfim, que ela consiga subir as escadas. Ideia maravilhosa, hein? Gostei dessa ideia. E se a pessoa conseguir substituir as escadas, o elevador pelas escadas, automaticamente, sem ela perceber, ela está tendo uma melhoria da sua qualidade de vida. Então, o pessoal que estuda no primeiro, no segundo, no terceiro, no quarto, até o 8º andar, né? Então, o curso de Educação Física veio para chamar a atenção de todas as pessoas, não só daqui da instituição, mas de todos os lugares que tem prédios, né? É um grande exemplo, né? Porque a Educação Física é que fomenta, na verdade, esse incentivo, né? E nada mais justo do que ser ele a organizar também o evento e a ser modelo, né? Para que os outros cursos, os alunos dos outros cursos sigam o exemplo, né, Raide? Esse ano eu já fiquei muito feliz, né? Na nossa segunda edição, nós tivemos aí a participação da nutrição, né? Com um bom montante de alunos, tivemos a participação de 50 alunos, tivemos também a participação do curso de propaganda e marketing. Então, assim, para nós já é uma vitória, né? Pessoas de outras áreas querendo participar, né? Então, isso são os primeiros frutos, né? Exatamente, até porque o sedentarismo, ele acaba atingindo todas as pessoas de todos os cursos, né? E até na Educação Física existe essa coisa de incentivar realmente. O mais interessante, gente, é que esse evento, ele fecha uma semana da saúde, não é isso? Fecha. O curso de Educação Física tem o privilégio, né, de fechar esse evento da Semana da Saúde, que também é um evento maravilhoso. Reúne-se 8 cursos, né, da saúde, onde o tema deste ano foi o envelhecimento, né, com o tema Saúde para o Futuro. Então, nós trouxemos grandes palestrantes de todas as áreas, farmácia, ciências biológicas, até a própria psicologia, nutrição, fisioterapia, abordando esse tema. Então, na verdade, foi um trabalho multidisciplinar. Tivemos apresentações de pesquisas científicas, tivemos oficinas, né, todas elas voltadas para o envelhecimento, e o curso de Educação Física teve o privilégio aí de fechar esse evento com essa segunda edição da Corrida Vertical. Maravilhoso, tá de parabéns, professora. Adorei participar. Se Deus nos permitir, quem sabe o ano que vem estaremos aqui novamente, né? Um evento realmente muito lindo, muito bem organizado. E eu acho que essa questão de incentivar mesmo a atividade física, promover ela e começar no local que a gente está, independente de ser a nossa casa, o nosso prédio, o nosso trabalho, é assim, deve ser realmente sempre uma iniciativa primordial. Tá de parabéns, professora. Eu agradeço mais uma vez por essa grande parceria, por esse grande incentivo que você tem dado para a área da Educação Física, que você consiga muito sucesso, porque isso é muito difícil na nossa área, você sabe disso, você também é profissional. Então, nós profissionais da área da Educação Física só temos que te agradecer e que você tenha aí a cada ano um sucesso, um apoio cada vez maior.
né? E eu também gostaria de fazer um fechamento dizendo que esse evento, dentro de uma instituição de ensino, ele é inédito. Particularmente, nós temos a UNIP instalada em todo o Brasil, em todo o território nacional, mas a UNIP Marquês é a pioneira, né, nesse tipo de projeto. E eu só tenho que agradecer. Imagina, né? Eu é que agradeço poder participar desse evento, né? E é logicamente que lá na TV Cinec as portas sempre serão abertas para você. No meu programa Ginasticando com as Estrelas é para falar de esporte, é de saúde, é de qualidade de vida, é de bem-estar, né? E a gente tem estado junto em vários momentos e espero que a gente continue sempre assim. Olha aí, que delícia essa gravação. E agora, Bianca, cadê você? Olá! Oi, Iva! Oi, Bianca, tudo bem? Sim. Pessoal, eu vou dar minha entradinha agora, que eu vou falar um pouquinho para vocês. Olá, sou Bianca Nunes, apresentadora do quadro Estrelinhas, dentro do programa Ginasticando com as Estrelas. Muito bem, Bianca. Eu vou mostrar para vocês aí de casa, que eu vou fazer, nós vamos fazer uma lembrancinha para o Dia das Mães, que é o segundo domingo de maio. Você sabia, Iva? Sabia. Quero até, inclusive, mandar um beijo. Minha mãe está lá no Mato Grosso, né? Está de férias. E eu acho que na volta ela dá uma passadinha por aqui, porque como eu estou com muito trabalho, eu não vou conseguir vê-la. Beijinho, mãe. Te amo. Então, vamos começar? Você vai começar e eu vou. Eu tô assistente agora, gente. Olha que delícia, né? Então vamos lá, Bianca. Como eu sou sua assistente, o que você quer que eu faça? Iva, espera um pouquinho que eu vou falar o que a gente vai usar. Tá bom. A gente vai usar pano, ó. Esse pano. Coloridinho, né? De cores diferentes. Ó, tem esses tons. Vamos usar enfeites, esses enfeites, ó. Podem ser escolhidos outros também que a pessoa queira, né, sim, Bianca? Pérolas, olha. Vai ficar chique isso, hein? Pérolas sempre é muito bom. Tesoura, cola, fita, ó. E uma caixinha de sorvete. Ou pode ser uma Tupperware também, claro. Vamos começar? Vamos, eu vou segurar então o microfone para você. Vamos começar pegando um pote. Pode ser ou esse, vocês podem escolher. Vamos lá. É muito difícil, Bianca? Não, para mim, como que eu já fiz na primeira vez, é fácil. Por então, exemplo, todo mundo pode, né? Todo mundo consegue fazer, né? Isso é bacana. Primeiro de tudo, vocês têm que medir como o meu já está. Você já trouxe pronto já? Já trouxe tudo pronto, só que tem que medir primeiro. Certo. Depois que fazer isso, use a cola. Eita! Use a cola, ó. Faça assim, ó. Eita. Tem que apertar com força, né? É, essa cola. Essa cola é normal, Bianca? É, né? É, cola. Pode ser cola Tenaz também, tá? É. Cola branca que fala, né? É. Tão famosa cola Tenaz que a gente usava na escola. Né? Aí espalha uma boa e camada. Ainda usa, né, Iva? Ah, você usa ainda na escola? Eu não uso. Não sei, eu já passei da fase da escola, Bianca, não uso mais. Mas aí você passa uma boa camada, né? Que agora se chama cola branca. Ah. Sempre você vai fazendo assim, ó. Fez um desenho, assim. Fez um quadrado, né? Faz um quadrado e faz um X no meio. Certo. Aí, agora vai a parte com... Tem que ter muito cuidado. Você vai colocar o tecido. É. Ó. Isso. Fica bem. E coloca. Certo. Passa a mão pra não ficar... pra aderir. Assim, espalhar a cola. Assim, não ficar assim. Por exemplo, a espalha... E aí vai pro próximo lado. Outro lado. E faz a mesma coisa? É. Como a cola tá molhada, tem que segurar aqui.
como eu já passei muito, essa parte eu acho que já secou, né? Pra ter, não ter caído. Você acha que seca rapidinho assim, Bianca? Bom, apesar que o tecido também não escorrega, né? Então ele acaba segurando bem, né? Olha, gente, esse é um presente do Dia das Mães que você faz com material reciclado. É uma ideia que a Bianca está trazendo para você fazer em casa sem gastar muito dinheiro, né, Bianca? Que é bem interessante, né? Quem tiver, por exemplo, falando assim, eu tenho um paninho, eu já chupei sorvete, eu guardei um pote de sorvete. Aí pode fazer essa lembrancinha que eu estou fazendo. Que vai ficar bem bonita, por exemplo, igual essa, ó. Certo. Mas você comeu o sorvete inteiro sozinha, me conta não. isso. Quero saber disso, vou colocar você pra fazer ginástica agora. Não, eu comi com a minha mãe, com o meu pai. A gente comeu... Entregou o pai e a mãe ainda, viu? É. Eu acho que você vai apanhar quando chegar em casa. Não vou não. Na verdade... Às vezes, quando minha mãe tá vendo assim, aí tem uma vizinha do lado da minha casa, que fala assim, você quer um pote de sorvete, como não vai usar, pode reciclar. Aí minha mãe fala que quer. Aí a gente usa para várias coisas, como eu reciclo às vezes, e quem recicla mais na família... Sou eu. Porque... Ah, é? Você que recicla as coisas na sua casa? Sim. Quem que te ensinou isso? Não sei. Sua mãe? É, minha mãe me ensina várias coisas. A escola. A escola, eles costumam ensinar muito essas coisas. É, fala muito sobre isso, mas eu reciclo mesmo. Eu de vez em quando, eu uso pra fazer enfeite na minha casa. Eu pego aquelas massinhas lá que faz enfeite. Certo. Eu faço em casa com a minha mãe. Você sabe que essa ideia é muito original para guardar brinquedo, né? Quem tem criança em casa, que tem aqueles Lego, aqueles brinquedos que são de pecinhas pequenas, também pode ser feito com motivos infantis, né, Bianca? É. Para guardar, né? É. Aí vai sujando a mão, depois tem que lavar, né? Não tem jeito. É, depois lava. Agora vamos para a última parte da colagem. É. Você sempre vai passando assim. Segura. Eita. Quer que eu ajude a segurar ou não precisa? É, precisa. Então vamos lá. Vamos e vai passando aqui. Eita, essa cola é muito dura. Eu acho que você está muito fraca. Você comeu hoje? Eu comi. Eu comi, pior que comi. Mas comeu bem? Comi. Então mostra a sua força, eu quero ver você espremer com vontade. Olha, 1-0 para a Bianca, ela comeu mesmo. Eu comi, pior que eu comi. Ela é boa de garfo, gente. Na pizzaria, então, hein, Bianca? Eu vou cortar essa parte. Ah, não, vamos colocar aqui, é melhor, porque se cortar, não é melhor estragar tecido, não é verdade? Tem que colar mais um pouquinho, é isso? Sobrar, tanto faz. Você pode colocar mais, colar mais um pouquinho. Vou ajudar a segurar. Virou, né? Isso. E passa a mão assim. Aí depois dessa parte, você pode escolher ou essa daqui ou essa daqui. Como eu já fiz com essa daqui, eu vou fazer com essa branca, que é melhor. Certo. Pra não ficar igual uma outra que eu já fiz. Que foi então, essa daí daqui. Você tá fazendo variações, né? Legal, bacana. Faço de outros tipos. E você tem ideia do que você vai colocar aí dentro de presente pra sua mãe? Eu tenho. Vai ser no outro programa que eu vou falar. Ah, olha! Você vai falar ou você vai mostrar? Eu vou mostrar para o pessoal aí de casa fazer para sua mãe. Então aí a gente não vai deixar sua mãe entrar nesse dia, porque tem que ser surpresa. Você não acha que é uma boa ideia? Claro, Ivo. Olha. E agora, então, o próximo passo é colar a fitinha toda ao redor, né? Isso. Aí você vai passando. Como minha mãe, ela, desde pequena, ela fez... Posso dar uma sugestão agora?
Vamos cortar a fita para ficar mais fácil de você colocar? A gente corta um pedaço grande? É melhor. Vamos lá, pega lá o carretelzinho. Oi, Iva, pela minha mãe ter esse trabalho, é porque com 5 anos ela já tinha feito uma blusa para ela. Uma blusinha, né? Com 5 anos minha mãe fez. Então minha mãe, minha avó falou para ela fazer curso de costura, então minha mãe fez. Olha aí, deu certo essa parte agora. Então sua mãe desde pequena já fazia... Já. Essas coisas. Desde e aí você pequena. Acha que você puxou a sua mãe? Eu acho que eu puxei minha mãe, porque eu faço tudo em casa. Às vezes eu quero fazer uma coisinha a mais. Minha mãe fala, não, esse trabalho é pra gente grande. Por exemplo, minha mãe fala, minha mãe fala assim, eu vou limpar a parede, né? Porque eu tenho uma cachorra que ela fica só na parede. Ela fica, parece que é grudada na parede. Então, suja toda a parede. Como a minha parede da minha casa é branca, suja toda a parede lá da minha casa. Aí, minha mãe fala que pra limpar, ela fala que ela vai limpar, sendo que eu quero limpar. Entendi. Aí você que vai lá limpar. Porque é minha cachorra. Né, claro. Olha que consciência. Aí, ó, deixa assim. E o último passo da caixinha, depois eu falo pra vocês. Que é depois da tampinha que a gente vai fazer. Na verdade, aqui passaria também a fitinha embaixo também ou não, Bianca? Passa. Só que pra não deixar igualzinha a essa, vamos fazer diferente, que é melhor. E o próximo passo agora? É a caixa. É a tampa. É isso. Como eu já tenho esse pedaço, olha. Você vai fazer a colagem na tampa agora. É o mesmo processo, vai espalhar a cola. É o mesmo processo mesmo. Espalha a cola, como eu espalhei. Força, Bianca. Tá aberto esse frasco, Bianca? Eu acho que você fechou ele, hein? Ixi! É porque... Às vezes esse frasco fica muito feio, muito fica com muita cola. Aí fica assim. Muito bom, é isso aí, tá dando certo, hein, Bianca? Agora sim, né? Agora você pôs força também, né? Vamos combinar que você não tava fazendo força. Vamos colocar assim, pessoal. Se sobrar também, vocês podem pegar a tesoura e cortar. Aí tira o excesso. Dá para tirar o excesso, né? Ok. Aí vamos às pérolas. A gente vai espalhar assim, ó, a cola. Daqui a pouco eu vou querer cortar a tampa. Corta? Você tá com a tesoura aqui? Segura assim, porque senão vaza essa cola, porque como essa cola, ela é cola líquida. E essa cola sai muito, então a gente vai fazendo assim e vai colocando. Aí coloca a pérola onde você quiser. Começa por onde você quiser. Vou começar por aqui, que eu gosto de começar por um lado diferente sempre. Aí vai colocando. Eu acho que vai ficar bem bacana, hein? Vai. Iva, e como eu não quero colocar igualzinha a essa que ficou... Você trouxe uma outra, né? Eu trouxe um outro lacinho. Você sabe que isso aí é uma ideia muito bacana para fazer, sabe o quê? Quem tem bebê em casa, o Bianca? Quê? Fazer ela com bichinho e guardar os lencinhos umedecidos. Pode contar uma coisa, Iva? Algodão. Minha madrinha, ela faz várias coisas. Aí... Ela gosta de fazer várias coisas para bebê. Ela faz potinho para bebê. Ela faz várias coisas. Ah, é? É. Olha que bacana. Fica assim. Aí, você pode pegar um laço diferente. Porque eu vou colocar nesses... Um, dois, três. Porque eu vou deixar um liso, que é melhor. Que fica bem mais bonito. Aí e agora o toque abre. Final é a flor. É a flor.
que poderia ser também pecinhas, estrelinhas, pode bichinhos. Ser o que você quiser. Como eu gosto de flor, eu amo flor. Então eu vou colocar uma flor. Nossa, essa flor, ainda bem que essa flor é flor de colar, gente. Senão a flor tava morta, só com a apertada que a Bianca deu aqui, né? Essas flores caem da minha tiara, caem de várias coisas. Legal. Agora, sabe que eu gostei muito de uma que você fez alcinha ali também, né, Bianca? Alcinha? É, olha. Essa? É, essa aí tem uma alça. É essa, porque você... tem de armário que às vezes cai, aí você tem outro em casa e você coloca, aí você pode colocar o que caiu, pode colocar no armário de volta e achar o outro, colocar nesse. É parafusado, olha. Oh, muito então, bom. Mas aí você... É parafusado. Ah, mas aí ele é um pouquinho mais difícil. Esse parafusado aqui, você aí teve uma ajuda do seu pai, pai, né? Tá, pra fazer pra sua mãe. Bacana, isso aqui é muito legal, então vamos colocar ele aqui para a gente ver o resultado final, né? Então aí você pode colocar o presente da sua mãe, né? A criança pode que colocar aqui dentro. Só na semana que vem. Na semana que vem. Isso. É na semana que vem já? Já. Então, gente, aguardem semana que vem que a gente vai descobrir qual presente que a Bianca vai dar para a mãe dela. Só que a gente não pode contar, pessoal, né? Olha. E esse também. Ó, Iva, quer pegar? Quero esse aqui. Olha. Legal. Muito bom. Fica diferente. Muito bom. Agora, gente, parabéns, Bianca, pela sua iniciativa. Gente, essa ideia de colagem para as crianças é super legal, porque assim, ao mesmo tempo que a criança está fazendo uma atividade manual, ela está desenvolvendo o intelecto dela, o raciocínio, né? A questão lógica de combinar as peças, de colar, isso ajuda bastante o desenvolvimento motor da criança, né? E é bem bacana essa ideia de reciclagem hoje em dia, né? É bem útil, principalmente porque com a crise econômica aí, né? Às vezes você não tem aí como dar um presente para sua mãe. Então, essa é uma opção bem bacana, bem econômica mesmo para ser feita em casa, tá? Agora a gente vai fazer o seguinte, Bianca, agora eu vou precisar da sua ajuda. Sim, claro. Agora, eu segurei o microfone para você. Agora, Bianca, você que vai ter que segurar o microfone para mim. Só perguntar para o André se eu já posso ir, André. Posso, então vamos lá. Pelo seguinte, eu quero aproveitar para reiterar aqui, o meu amigo aí, o professor Marcos Túlio, está em São José do Rio Pardo, tá? Antes eu não lembrava a cidade dele. Bianca, é o seguinte, olha isto. Você sabe o que é isso? Não, isso aqui é uma borracha. E nós vamos fazer ginástica. Assim? Nós vamos fazer, eu vou fazer ginástica. Então, ó, gente, agora é a hora de a gente aquecer o corpo. A Bianca vai segurar aqui o microfone para mim. Por quê? Eu vou demonstrar alguns exercícios, gente, para você fazer em casa sem gastar muito dinheiro. Uma faixa dessa aqui custa, em média, R$40, R$50. Você acha de preços diferentes. E qual que é a vantagem dela? Você leva para qualquer lugar. Pode levar para trabalhar no parque, pode levar na casa da sua vizinha e fazer aula junto, na casa da sua irmã, pode fazer na sua casa. Arrasta o sofá para o lado, puxa a cadeira, puxa a mesa para o outro e vamos fazer ginástica. Então, Bianca, microfone agora para você, que eu vou demonstrar o exercício. Nós vamos trabalhar bíceps primeiro, gente. Aí você vai fazer o seguinte, você vai pegar a borracha, segurar aqui nas duas pontas, coloca o pé em cima, segura, e aí você vai puxar e estender, ó. Este exercício aqui, gente, trabalha o bíceps, tá? A parte da frente do braço. Então, vamos relembrar a postura, tá? Você vai ficar reto, contrai o abdômen, olha pra frente e puxa. E solta, flexiona e estende. E aí você vai fazer isso até 10, para quem está começando, né? Vai fazer as 10 repetições e aí vai dar uma paradinha, vai descansar aí 30 segundos. Terminou a primeira série, descansou, vai para a segunda série. E mais 10, tá? Conta aí, Bianca.
Um, dois, três, cinco, seis, sete, oito, mais uma, dez. E agora? Agora. Agora quem dá aula. Agora a Bianca vai fazer, Bianca? Não, criança não pode fazer ainda. Criança não pode fazer ainda, porque a Bianca é muito nova, ainda apesar do tamanho dela de ser quase meu tamanho, gente. A Bianca tem 8 anos só, né? E é muito criança ainda. Então, criança tem que brincar, tem que fazer atividades que desenvolvam o corpo todo. Este exercício aqui, tá? Para quem está iniciando, faz 2 séries de 10. Para quem já tem um condicionamento aí legal, bacana, pode fazer 3 séries de 10. E para quem já está bem avançado aí, gente, 4 séries de 20 para fazer e gastar as calorias acumuladas na forma de gordura no braço, que é na parte da frente, no bíceps, tá? Então, seu braço vai ficar aí torneado, definido, vai diminuir aquela gordurinha localizada para que você tenha mais resistência. Agora, nós vamos fazer mais um exercício. Mais um, e você vai segurar o microfone para mim de novo. Agora eu vou sentar, Bianca. Pode ser, Iva. Agora eu vou trocar a minha borracha e eu vou pegar uma menor aqui, essa aqui. Por que, Iva, troca? Porque é mais fácil para eu trabalhar esse exercício aqui. Aí você vai segurar a borracha, mas poderia ser essa aqui também, gente. Você comprou uma só, é o suficiente. Aí você vai, ó, colocar lá para trás e aí eu vou virar para você ver. Você vai segurar a borracha assim, nessa posição, e vai estender o braço e voltar. Ó. Então, flexiona e estende. Ó. Puxa e solta. Tá? Mantendo sempre o cotovelo aqui ao lado da orelha. Ó. Puxou, soltou. E você vai fazer aquela contagem de novo até 10. Lembrando, esse exercício, ele é importante para trabalhar o tríceps, o famoso tchauzinho que as pessoas temem tanto, não sabem como gastar essas calorias, as pessoas têm essa dificuldade em trabalhar essa região. O que você vai fazer? Iniciante, eu sempre recomendo começar 2 séries de 20, intermediário aí já pode ir para 3 séries de 20, e quem é avançado aí 4 séries de 20. Por quê? Essa é uma região que geralmente a gente acumula bastante gordura. E para gastar ela de uma maneira mais eficiente, a gente intensifica mais o trabalho, tá bom? Então, essas são dicas de exercício que você pode fazer em casa, né? Com toda a segurança, sem sair de casa, de uma forma bem bacana e econômica, gente. Com uma faixa de borracha. Tá? Na semana que vem eu vou trazer uma opção caseira para que você faça os mesmos exercícios sem gastar nada. Então, não percam, semana que vem. E agora a gente vai acompanhar as dicas da Mi. E a Mi já está pronta? Então, vamos para a Mi, que agora é com ela. Mi, com você. Olá, pessoal. Hoje, no meu quadro Dicas da Mi, vou falar sobre 3 benefícios do coco. Bom, a água de coco é um líquido encontrado no interior do coco. Esta água pode oferecer muitos benefícios, que incluem hidratação. O consumo da água de coco pode trazer nutrientes essenciais que não estão disponíveis na água regular, na água comum. Bom, a água de coco ajuda a restaurar os eletrólitos no corpo sem o açúcar. Acelera o metabolismo. A água de coco é realmente livre de gorduras e não possui e ajuda a acelerar o metabolismo. Ajuda também na perda de peso. Previne doenças, prevenção de doenças. A água de coco tem propriedades antivirais e bebê-lo em uma base regular irá ajudá-lo a combater infecções e doenças. Muito bom, Mirella. Quer dizer que então a água de coco ela é
quase milagrosa. Gente, água de coco é um isotônico natural, né? Esportista gosta muito de utilizar. Vai lá no Parque Ibirapuera, dá uma volta, vai correr e aí toma, para tomar uma aguinha de coco. É muito gostosa. Lembrando, né, que a água de coco deve ser consumida também com uma certa moderação. Por quê? Porque a água normal, ela dá a mesma capacidade de hidratação que a água de coco. Então, não precisa gastar imensamente com água de coco, que a gente sabe que não é assim tão barata, né? Porque você pode aí ter uma hidratação com a água normal. Mas a água de coco tem aí suas vantagens, além de ser muito saborosa, e realmente é uma opção muito legal, né, Mirella? Sim, Iva. Muito bom. Gente, hoje nós vamos ficar por aqui, né? Queria agradecer muito, agradeço muito a presença de vocês, a companhia de vocês. E na próxima semana que vem, não dá, né, gente? Na semana que vem, programa ao vivo. Gente, sempre tem uma pérola, tá? Então, no programa da semana que vem, minha diretora tá rindo aqui, gente. Eu vou tomar bronca. No programa da semana que vem, tem mais exercício em casa. Não percam, e mais novidades chegando aí, tá bom? Beijinho.